Enquanto os músicos da nova geração o mandam ficar em casa, um dinossauro do rock ainda mantém a chama da rebeldia. Quando esta farsa começou, você deve se lembrar de astros e estrelas da música falando para você ficar em casa. E isso do alto de suas mansões, enquanto se deliciavam em suas belas banheiras no meio de pétalas de rosa. Essa encenação de virtude aconteceu tanto lá fora quanto aqui. Para muitos desses pseudo-intelectuais, a agenda socialista que eles defendem deve ser sustentada a qualquer custo, mesmo que o setor do qual eles dependem seja brutalmente atingido pelo confinamento. Talvez eles encarem esse sacrifício como um investimento. Vão ter a fonte de renda diminuída em um primeiro momento, mas depois terão poupudas verbas públicas para financiar seu trabalho. Não me lembro de nenhum artista de fama mundial ter protestado contra as restrições de liberdade naquele momento. Bom, finalmente parece que alguns deles acordaram. E claro, não foram os artistas desta geração mimimi, mas alguns dos dinossauros, aqueles que estão na estrada desde os anos 60 e já viram muita coisa na vida. Um deles foi o Van Morrison, um multi-instrumentista norte-irlandês. Van Morrison nasceu em Belfast, em 1945. Nos anos 60, ele chegou à fama com a música Gloria, gravada com sua banda Them, imortalizada com a versão dos Doors. Sua obra-prima é o álbum Astral Weeks, lançado em 1968, um dos melhores álbuns de rock de todos os tempos. Para você ter uma ideia, uma resenha publicada na Rolling Stone em 2004 começa assim: a música aqui é de uma beleza tão enigmática que décadas após seu lançamento, Astral Weeks ainda é difícil de ser definido. Outro disco excelente dele foi lançado em 1970, Moondance, um sucesso imediato de público e de crítica. Com ele, a fama de Morrison chegou ao auge. Na primeira metade dos anos 70, suas músicas eram constantemente tocadas nas rádios. Até hoje ele nunca parou de lançar álbuns. Já são mais de 40 álbuns de estúdio. Se você não o conhece, sugiro procurar alguma coisa aqui no YouTube ou em outras plataformas. Pois bem, eis que em 2020, Van Morrison se cansou das medidas tirânicas e resolveu defender a liberdade sem meias palavras. Em setembro deste ano, Morrison lançou 3 novas canções, todas atacando esta ditadura sanitária. Por causa deste lixo positivista chamado propriedade intelectual, eu não posso colocá-las aqui, mas vou deixá-las na descrição. A primeira delas se chama As I Walk Out, ou Quando Eu Saí. Ela descreve uma pessoa que sai de casa durante o confinamento e encontra tudo vazio. As I walked out, all the streets were empty. The government said everyone should stay home, and they spread fear and loathing and no hope for the future. Not many did question this very strange move. Isto é, quando eu saí, todas as ruas estavam vazias. O governo nos disse para ficarmos em casa. Espalharam medo e repugnância e desesperança. Poucos questionaram esse movimento muito estranho. Sensacional, não? Você não sentiu isso nos primeiros dias desta distopia? Eu senti. Em outro verso, Morrison pergunta: Boris nos confinou, porque a verdade não está nos sendo dita? Sabemos a resposta, né? A segunda canção tem o singelo título de No More Lockdown e começa de forma contundente. No more lockdown, no more government overreach, no more fascist police disturbing our peace. Ou, sem mais confinamento, sem mais excessos governamentais, sem mais polícia fascista perturbando nossa paz. Em seguida, Van Morrison nos lembra de nossos direitos naturais e responde à pergunta feita na música anterior. No more taking of our freedom and our God-given rights, pretending it's for our safety when it's really to enslave. Quer dizer, sem retirar mais nossa liberdade e nossos direitos dados por Deus, fingindo que é para nossa segurança, quando na verdade é para nos escravizar. Você consegue imaginar algum desses artistazinhos de hoje cantando esses versos? A terceira música, Born to be Free, nos lembra algo de que a maioria das pessoas já se esqueceram.
Well, well, the birds in the trees know something we can't see, 'cause they know we were born to be free. Bem, os pássaros nas árvores sabem de algo que não podemos ver, porque eles sabem que nascemos para ser livres. Pois é, até os passarinhos sabem de algo que muitos esqueceram. E ele continua: Don't need the government cramping my style. Give them an inch, they take a mile. Take you in with a phony smile. Ou, não preciso do governo me dizendo o que fazer. Você dá a mão, eles pegam o braço. Eles o enganam com um sorriso falso. E ele conclui lembrando que essa nova velha ideologia não existe para o nosso bem. Some kind of new old ideology, but it's not for the benefit of you and me. O fato dele não ter se rendido à agenda globalista imediatamente provocou reações dos políticos. Muitos pediram que o título de cidadão ilustre de Belfast lhe fosse retirado. O parasita Emmett McDonald Brown, vereador da cidade, disse que suas letras estavam minando as iniciativas para proteger vidas e ignoravam a ciência bem estabelecida. Sim, claro, ciência, muita ciência. O parasita Robin Swan, ministro da Saúde, acusou-o de sabotar a saúde pública e fomentar teorias conspiracionistas. Escrevendo para Rolling Stone, Swan disse: Esperávamos mais dele. O que ele está falando é verdadeiramente muito perigoso. Se você vê tudo como uma grande teoria da conspiração, estará menos propenso a seguir as ordens públicas que mantêm você e os outros a salvo. Ok, cara, então tá. Lembrando o bordão que Mises usava, ao se deparar com o mal, não ceda a ele, mas avance cada vez mais corajosamente, Morrison não se intimidou. Ao contrário, redobrou suas energias e partiu por ofensiva. Ele e o deus da guitarra Eric Clapton anunciaram que vão lançar uma música criticando o autoritarismo intitulada Stand and Deliver, cuja renda será usada para ajudar músicos que estão em dificuldades por estarem proibidos de tocar ao vivo, graças às medidas das máfias estatais. O Peter lançou um vídeo lá no Capsu comentando essa parceria. Vou deixá-lo aqui na descrição também, tá? Que outros artistas saiam da letargia do conformismo e passem a lutar pela liberdade tal qual Van Morrison. Como ele canta em Born to be Free, o novo normal não é normal.